Fala galerinha do canal Cris de Serviços, tudo bem com vocês? Espero que estejam todo mundo bem. Galerinha, e hoje a gente está com uma maquinazinha aqui, tá? Uma máquina aqui na loja, uma Consul Facility 11,5 quilos. Galera, e essa máquina, ela chegou aqui na loja, a cliente relatou que ela está funcionando perfeitamente, né? Só que está com um barulho muito alto, um barulho ensurdecedor. Segundo a cliente, nos passou que uma autorizada fez um orçamento, falou para ela que o problema é parte mecânica e cobrou um valor de R$650 para fazer a parte mecânica dessa máquina. A gente trouxe ela aqui na loja, a gente dar uma analisada, tá bom? E passar para a cliente realmente o que está acontecendo, se realmente é a mecânica mesmo ou se é outra coisa, tá bom? E a gente vai ligar ela agora, tá? Segundo a cliente nos passou, que ela só faz barulho na centrifugação. Ó, liguei ela. Ela está pedindo água. Não sei se vocês conseguem ouvir, mas ela está pedindo água, tá? Então, como a cliente nos relatou que o problema está na centrifugação, então já vou colocar na centrifugação para a gente ver. Nossa, não sei se vocês estão conseguindo ouvir o barulho, mas assim quando colocou na centrifugação, ela já começou a fazer barulho. É estranho porque quando é algo mecânico, ele começa a fazer barulho quando a máquina começa a centrifugar, né? Fazer o sentido de rotação. E aqui ela tá fazendo um barulho bem antes de começar a fazer o processo de centrifugação. Vocês observam aí no vídeo que ela tá parada. E mesmo assim ela tá fazendo um barulho ensurdecedor, muito forte. Pelo meu conhecimento técnico, eu creio e acredito que aqui não é problema na mecânica. Aqui é problema na eletrobomba, que está com defeito. Embora a cliente relatou que ela esteja jogando água para fora, mas isso não quer dizer que a eletrobomba não esteja com defeito, tá? Eu vou pausar ela aqui, tá? Tá, galerinha? Eu vou deitar ela, dar uma analisada para ver de onde é que tá vindo esse barulho. Mas eu creio que seja realmente a eletrobomba que esteja fazendo esse barulho, tá bom? Vou fazer isso. Já já eu volto aí, tá bom? Galerinha, estamos de volta, tá bom? Ó, a máquina já está deitada, tá bom? Uma dica aí pra vocês, uma dica de segurança. Toda vida quando vocês for deitar um equipamento ou uma máquina, vocês tomam cuidado com a tampa, tá bom? Prende direitinho lá, o vidro, né? Passa uma fita direitinho para não correr o risco de você danificar, né? Quebrar a tampa, tá bom? Não é barato, né? A tampa é muito caro, tá? Então evita esse prejuízo aí, tá bom? Ó, como eu falei, a máquina já está deitada, tá bom? O vidro lá já está também protegido com a fita, né? Como eu falei, tá? Eu vou colocar ela na tomada agora, pra gente ver da onde é que tá vindo esse barulho, tá bom? Vou colocar ela na tomada aqui e vamos observar da onde é que tá vindo esse barulho. Ó, galerinha, ó. O barulho tá vindo da eletrobomba mesmo, ó. Ó, vou tirar aqui, ó, desconectar, pra vocês verem. Ó, o fio até partiu, mas o problema tá na eletrobomba mesmo, tá vendo? Ó, parou o barulho, ó. Tá? Esse conector aqui eu vou trocar ele, que ele acabou partindo, ó. Foi até bom ter acontecido isso, né? Mas o problema é a eletrobomba, ó. Quando põe ela volta a fazer o barulho, ó. Quer ver? Ó. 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 Tá vendo? Ó.
tirar, né? Pra vocês conseguirem me ouvir, tá? Mas o problema é essa peça aqui, ó. É a eletrobomba. Ela que é responsável por fazer a drenagem da água, tá? A gente vai fazer a substituição dessa peça, tá bom? Colocar uma nova. Vocês vão observar que o barulho vai sumir. Não vai mais ter barulho. Eu já dei uma olhada já na parte mecânica dela aqui. E a parte mecânica tá boa. Tá bem silenciosa a máquina. Como que a gente sabe? Como é que a gente sabe que ela tá silenciosa? Porque os rolamentos tá novo. Não tem nenhum vazamento de água nela. Tá? Então a gente consegue saber que a parte mecânica dela tá boa, não tá ruim. Esse problema do barulho vem dessa peça, que é a eletrobomba, tá bom? Eu vou fazer a substituição, tá bom? E já já eu volto aí com um vídeo aí para mostrar para vocês o resultado, tá bom? Mas eu posso garantir para vocês que vai ficar top. Já já eu volto. Ó, galerinha, estamos de volta, tá? Essa aqui é a bomba que tá com defeito, tá? Ela tá feia, toda oxidada, tá danificada, tá? Essa aqui é a nova, ó, tá? Ela vem assim, ó, novinha, zerinho, tá? Eu vou colocar ela agora na canopla aqui, ó, tá? Vou soltar os 3 parafusos, vai dar uma lavada nessa peça, nessa canopla, tá? Eu vou colocar ela novamente e vocês vão ver o resultado, tá bom? Esse orçamento que passaram para cliente não procede, né? A mecânica da máquina tá boa, não tá ruim. Esse problema de barulho é problema na eletrobomba. Só que a maioria das vezes, como o cliente às vezes acaba sendo um pouco leigo, né? Acaba não sabendo, né? E acha que realmente esse barulho é barulho da mecânica. Mas não tem nada a ver, esse barulho é da eletrobomba, tá bom? Eu vou fazer a substituição dela e já já eu volto com o vídeo, tá? Eu vou mostrar a máquina centrifugando para vocês verem que ela não faz barulho. Galerinha, estamos de volta. A eletrobomba foi trocada, tá? Eu vou colocar ela na tomada, tá? Vou ligar ela novamente. Vocês vão ver o resultado, tá bom? Ó, coloquei na tomada. Ela já está na centrifugação, tá vendo? Ó, observe que ela não está fazendo barulho. Ó, tá vendo? Ó, começou a centrifugar. Tá vendo? Olha o barulho da centrifugação. Tá bonito a centrifugação dela, ó. Sem barulho. Barulho normal, né? De máquina, né? E ela tá em alta rotação, né? Fazendo centrifugação. Mas a mecânica da máquina tá zero, tá boa, não tá ruim. O problema era só a eletrobomba, tá bom? Nada de mecânica como foi passado para cliente. A gente trocou a eletrobomba, tá? E o problema foi resolvido, tá bom? Em relação àquele barulho ensurdecedor, tá bom? Galerinha, vou fazer um pedido a todos vocês, tá bom? Que nos acompanham aqui. Peço a todos vocês que deixem o seu comentário, tá bom? Deixa aí a sua dúvida, se você tem alguma dúvida, tá bom? E compartilha aí, tá? Com seus amigos, seus familiares. E deixe um like aí, tá bom? Nesse vídeo para nos ajudar. Tá bom, galerinha? Agradeço a todos vocês que nos acompanharam até aqui. Fiquem todos com Deus.